Domingo Espetacular segue a bordo da expedição que vai cruzar o Oceano Pacífico em um pequeno barco à vela. Nossos aventureiros enfrentam tempestades e correm o risco de ficar sem o barco. Como é que eles escaparam dessa? Veja no terceiro episódio da série. Já são mais de 40 dias em alto mar. Na primeira etapa, os velejadores Beto Pandiani e Igor Belli conheceram a Ilha de Páscoa, um dos lugares mais isolados do mundo. E ficaram encantados com os moais, essas enormes estátuas de pedras esculpidas há mais de 1000 anos. A jornada em Páscoa durou 16 dias. Logo, o Beto e o Igor rumam para a ilha de Mangareva, na Polinésia Francesa. No caminho, o barco sofre novas rachaduras. Em Mangareva exige muito trabalho. O Bye Bye Brasil passa por uma revisão completa. Barco pronto, hora de seguir viagem, certo? Errado. Como se não bastassem os problemas técnicos, nossos aventureiros precisam fazer um desvio para fugir de uma tempestade. Pôr do sol. Só depois o caminho para a Austrália será retomado. Mangareva, nossos aventureiros velejam até a ilha de Fakarava. De lá para o Tahiti, um paraíso de águas calmas e cristalinas. E famoso pelos grandes recifes de corais que circundam toda a ilha. Do Tahiti, nossos aventureiros seguem para outras ilhas da Polinésia Francesa até chegar em Tonga. E aqui eles retomam a rota original. Os primeiros dias em alto mar exigem paciência. Opa! Hoje o jantar vai ser reforçado. O clima de brincadeira é passageiro. O vento forte e o mar agitado dificultam a navegação. Na metade do caminho, uma peça do barco se rompe. É preciso fazer uma parada de emergência. Lá na frente dá pra ver a ilha onde a gente vai parar. Não sei o nome direito desse lugar, ainda não olhei no mapa. Só sei que tá pra lá, ó, lá na frente do barco. O local da parada é a ilha de Vanuatu, a mais de 1.500 quilômetros da costa australiana. Logo na chegada, apreensão. Igor, tá animado pro concerto ou não? Pois é, surpresa. Vamos ver daqui a umas horas, se tudo der certo, a gente se desmonta o barco e vai dar pra ver certinho qual é o problema e como a gente vai consertar. E os velejadores vão dormir com a pior notícia da viagem. A travessia vai ser interrompida. O Bye Bye Brasil vai precisar de uma reforma geral. Enquanto isso, nossos aventureiros aproveitam para conhecer as belezas da região. A ilha de Vanuatu é considerada um dos melhores lugares do mundo para se viver. Uma pesquisa feita por uma ONG inglesa mostra por que os moradores daqui são tão felizes. Eles se contentam com o que têm, vivem mais e preservam o meio ambiente. Alguns pontos.
fotos do arquipélago, fica muito fácil entender por que essa população é tão feliz. Nós estamos na praia de Tamanu, considerada uma das mais belas do mundo. Se tem algo que os vanuatenses não podem reclamar, é da beleza deste lugar. A água de Tamanu impressiona pela transparência. E com um ingrediente a mais. Com um pouco de sorte, você pode desfrutar esse paraíso praticamente sozinho. Momentos que nossos velejadores vão guardar para sempre. Difícil resistir a essa tentação. 200 mil pessoas vivem em Vanuatu. Praticam a pesca e a agricultura. Os produtos são vendidos em grandes mercados como esse. Nem tudo é perfeito. A maior parte da população não tem acesso à água potável. E a mortalidade infantil é alta. Mas basta conversar com alguns moradores da ilha para entender o porquê de tanta felicidade. Moisés trabalha no porto há 5 anos. Ele diz que em Vanuatu as pessoas têm acesso à educação e conseguem oportunidades de uma vida melhor. Na casa desta família, encontramos outras explicações para tanta felicidade. Eu perguntei para eles o que há de melhor aqui em Vanuatu e eles disseram: mantenha o sorriso. Independente do que estiver acontecendo, mantenha o sorriso. Fim de tarde. 2 horas de viagem por esta estrada de terra. E nossos aventureiros sobem até o topo do Yasir, o segundo maior vulcão em atividade no mundo. À noite, as lavas lançadas pelo vulcão criam imagens impressionantes. A gente saiu correndo agora porque os caras gritaram rock, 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 rock. As pedras caem próximo daqui, é impressionante. Você sente o chão tremer, o barulho é muito forte e é um show. Hoje o nosso dia é especial. É um dia especial. Mas já tá bom, chega de emoções. No dia seguinte, nossos aventureiros vão às compras. Retomar a rotina das viagens é mesmo difícil. Para os velejadores, barco parado também é trabalho. Aqui em Vanuatu, o Bye Bye Brasil foi remontado, limpo, reabastecido para aguentar a última parte da viagem. O final da travessia vai se aproximando. E aí? A gente quer chegar. Mais a gente tá perto, mais a gente quer chegar, eu acho. Porque mais dá pra palpar o objetivo, né? E mais também a gente sente todo o trabalho que a gente teve que fazer pra chegar até aqui. Tô contando os dias que eu quero olhar, ó, no horizonte junto com o Igor e falar: Terra, Austrália. Brasil finalmente fica pronto e ganha o mar novamente. Retomar a travessia do Pacífico parece até um sonho para nossos aventureiros. Próxima parada, Nova Caledônia, a 500 quilômetros de Vanuatu. Serão apenas 2 dias de viagem, isso se o vento ajudar. Muito sol. A partir das 7 da manhã a gente tá torrando aqui. Das 7 às 5 o sol é impossível. Por isso que o Betão tem o seu guarda-sol e eu tenho o meu. Aqui dentro da casinha tem sanduíches. Dá pra cozinhar, dá pra comer, fazer aperitivo. Então aqui a gente trouxe pão pra esses 2 dias. Tem tomate, salame, queijo. Vida boa. 2 dias bem tranquilos. Semana que vem, as surpresas e os apuros
que os velejadores enfrentam na travessia de 17 mil quilômetros rumo à Austrália. Igor, e a pergunta que todo mundo quer saber: como é que é o banheiro aqui? E o Bye Bye Brasil é recebido pelos moradores da Nova Caledônia. E aí, galera, Zona de Impacto começando. Hoje nós vamos esmiuçar a travessia do Pacífico. É, o beijador e caçador de aventuras Beto Candiani está aqui no estúdio para contar todos os detalhes de mais uma aventura oceânica. Betão, seja muito bem-vindo ao Zona Sucaça. Obrigado, um prazer. Betão, a sua viagem partiu de Ilhabela, que na verdade é o seu QG lá no litoral de São Paulo. De lá vocês foram pro Chile, mas ainda o barco e o catamarã não estavam bem na água, né? Como é que foi esse primeiro trajeto aí? É a primeira aventura, né? Rebocar aquele torpedo vermelho por 4 mil quilômetros, né? Cruzar a Cordilheira dos Andes, né? Ele passou lambendo a neve. Caramba! Estranho, né? Para um barco, né? E... estamos vendo as imagens aí. É a parte brasileira dessa estrada, nossas estradas em ótimas condições. É uma aventura, né? Nossas curvas bem feitas. O maior e tudo medo mais. Era não perder o barco no caminho, né? Que loucura. E você tem uma velocidade limite, né? Pra conseguir levar um barco desse peso. Não pode andar mais de 90 km por hora. Certo. Tem que andar bem cauteloso. Mas o carro é bom, a gente rebocou o carro tranquilo. Tinha um outro carro atrás. É para filmar a viagem e ajudar a levar a carga, né? Porque também a gente levou muito, muito peso, né? Uhum. Mas já foi uma diversão, né? 7 dias de estrada, a gente chegou em Viña del Mar, no Pacífico, né? Não, eu tô vendo essas imagens aí, alucinante. Imagina pra galera que mora nessa área, né? Ver um barco passando, rebocado, assim. Um barco desmontado, né? Porque ele tá inteiro desmontado, ele é muito mais largo, né? Ele teve que ser todo desmontado. E em quanto tempo vocês fizeram esse trajeto? 7 dias. Você falou em barco, que tipo de adaptações você teve que fazer nesse catamarã? Bye Bye Brasil é o nome dele? Bye Bye Brasil, é. Um nome bem sugestivo, bem sugestivo, né? Indo embora do Brasil. É, esse barco é um barco de regatas, né? Então ele não tem lugar para dormir, ele não tem... não tinha muito lugar para guardar a carga, então a gente fez tipo um porta-mala dentro do casco para carregar todo o material. Esse barco não tinha energia, a gente precisava de energia, então a gente adaptou painel solar e duas baterias dentro do casco, então a gente que tinha produção, energia. Hein? Então aí você podia usar, né? A Centro Toshiba desenvolveu um notebook à prova d'água. Sensacional. Indispensável, um notebook. Um telefone via satélite e a gente tinha internet no barco. Maravilha. Todos os dias a gente blogava e mandava vídeo, foto e texto. E as pessoas podiam acompanhar. A tecnologia vai chegar até onde? Daqui a pouco você vai estar dentro da água. Já está em cima, né? Navegando. Imagina dentro daqui a pouco. E aí, a gente também não tinha lugar para dormir. Então foi feito aqui no Rio de Janeiro umas asas laterais, que vocês vão ver, uma espécie de uma prancha que vai do lado. A gente velejava sentado e à noite a gente se enfiava numa espécie de uma barraquinha. O Igor tinha a dele, eu tinha a minha. A gente falava que eram duas casas, né? Cada um tinha a sua casa. Pois é, foi o Igor, né? Sua independência. O Igor não tá aqui, né? O Igor né? não está aqui, mas onde é ele tá explicar? Nesse momento? O Suaia, no sul da Argentina, indo pra uma ilha próxima da Antártida. Beleza, então aventura não falta, não né? Falta, mas né? A gente já então falou como é que foi a parte fora da água, mas vamos mostrar pra galera o gráfico da travessia, pra nego entender a rádio. Entender perfeitamente. Nossa. Entender perfeitamente do que é que a gente tá falando, né? Falar Ilha Bela, Sampa. Argentina, Uruguai, Argentina e cruza Mendoza, vai para Valparaíso. Aí de lá, a primeira etapa de Viña del Mar, lá, Ilha de Páscoa, 18 dias, Mangareva mais
13 dias, depois fomos, ficaram mais uma semana, mais dois pro Tahiti. Pelo amor de Deus, Betão! Não, os destinos são péssimos, entendeu? Tonga! Fiji, horrível! Só lugar feio, Nova Caledônia também é péssimo. Essa distância, pra ter uma ideia, é 17.500 quilômetros. Meu Deus do céu! Bem, a gente já vai falar sobre quanto tempo eles demoraram pra, né, esse percurso aí, mas agora eu queria te fazer uma pergunta, assim, queria que você tentasse traduzir pra gente. Como é que é ficar para jogo, praticamente, para a natureza, que pode ser muito severa às vezes, né? Você ali no catamarã, como você disse, cada um com a sua casinha, mas muitas vezes em céu aberto. Como se proteger do que pode vir pela frente, o que você pode enfrentar? Até para a galera de casa que está afim de embarcar numa aventura como essa. Não, como não eles... faça isso. Não tem ninguém ensinado. Até porque o Betão tem mais de 1.000 quilômetros rodados para poder encarar uma viagem dessa, né, Betão? Não é... Tem que ter experiência. As viagens, elas, vamos dizer, parece uma loucura, mas o planejamento anterior... A pré-produção é muito importante. Normalmente demora mais tempo você preparando do que propriamente viajando. Certo. Né? Foram 3 anos de planejamento. Foram 3 anos trabalhando antes de levantar todos os recursos e planejar e trazer o barco da Europa, adaptar e fazer, enfim, levar o barco até o Chile. Mas o barco, quer dizer, você fala, olha assim, o barco velejar 17 mil quilômetros, mar aberto, é o maior desafio, vamos dizer assim, é meteorológico, né? Seria mau tempo, com muita onda, é isso com que muito me assusta, vento, sabe? É esse o medo que eu vento, tenho. Ou muito sol para a pele, hoje em dia, né, com a camada de ozônio danificada. Então, vamos dizer, a proteção solar, com roupas com proteção ultravioleta, chapéu, protetor solar, esse é o básico, né, que tem que ter um velejador. E depois, num barco onde a gente não tem cabine, um barco muito pequenininho como o nosso, a gente precisa de previsão do tempo, meteorologia. Por Mas com isso, a internet ali, né? Internet, a gente também tinha um centro meteorológico francês. Que ficava enviando para vocês. Que todos os dias mandava um e-mail. E a cada dois dias, maneiro, nós ligávamos para eles dizerem para nós o que, que a gente tinha que fazer. Certo. Então, praticamente, quem dizia para nós, para onde nós íamos, na verdade, era o Pierre. Bacana, né? Esse feedback ali. Porque senão virou um jogo de dados, né? Beleza. Você não sabe o que vai acontecer. Então, ele falava assim, olha, tem uma frente fria chegando, vai mais ao norte. Não, vocês vão pegar pouco vento. Ou mesmo, quando a gente pegou mau tempo, a gente sabia 2 dias antes. Você já podia se preparar. A gente se prepara, porque é diferente você estar preparado, outra diferente, muito diferente e pior. Você pega de surpresa. Você pega de surpresa, né? Se bem que surpresas, como sempre, Sempre acontece, né? Beleza, agora olha só, amanhece, né, o sol matinal rolando. Agora o que, que eles comem, hein, Robertinha? Quem gasta muita energia tem que repor, né, Betão? Agora, será que este ranguinho é muito melhor do que qualquer voo por aí? Vamos dar uma olhada? Vamos ver. 8 da manhã, começando o dia. Laranja tá acabando, Igor. Bom, primeiro eu comecei dessalinizando um pouquinho de água. Primeiro ginástica, sempre. Aí pentei o cabelo. Tá lindo teu cabelo, viu? Ah, obrigado. Dá pra passar o pão na cabeça, já come pão com manteiga. Agora eu fiz com leite em pó, fiz um pouquinho de leite. Deixa eu ver. Então, aqui meu leite. Cereais, frutas secas, castanha.